Eu queria que você resgatasse para a gente como era a escola, não é? E o espaço da biblioteca, né? Ou da sala de leitura, como é que funciona ou funcionou para você aí em Portugal, né? Em Lisboa, como é que foi esse estímulo, né? Também para esse universo leitor. E eu acho que eu devo muito também ao meu professor e à forma como ele nos fez entender o livro. Repare, eu fiz o ensino básico, portanto, quando eu tinha 6, 7, 8 anos, 9, que são os 4 anos de ensino básico, eu fiz logo a seguir à Revolução do 25 de Abril. Eu sou velha, portanto, eu quando nasci em 69. Portanto, quando eu fui para a escola já tinha acontecido o 25 de Abril, mas a escola estava-se tudo a reestruturar e era um período extremamente, ainda à procura, extremamente vital, à procura de novos caminhos, e as pessoas tentavam experiências novas. E eu tive um professor fantástico, porque nós não tínhamos biblioteca, onde nós vivíamos tinham feito a escola, porque havia muitos meninos que tinham feito a escola nos pré-fabricados e nós não tínhamos biblioteca, mas o professor resolveu fazer uma biblioteca dentro da sala de aula, fazer uma sala de leitura. E então todos nós levávamos dois, três livros, trocávamos os livros, falávamos dos livros, dramatizávamos os livros e até, ele era tão inovador que chegávamos a pegar. E então havia um dia em que nós éramos o livro, isto é, por exemplo, Alice no País das Maravilhas. Um era o coelho, tinha que se preparar em casa, aparecia no dia seguinte e durante 2 horas do livro ele era o coelho, um era a Alice, outra era a rainha. Por isso fazia-nos viver o livro de facto como algo que tem uma ligação connosco direta, nós éramos as personagens dos livros. Além disso, incentivou-nos muito à declamação, ao decorar os poemas, por exemplo, e declamá-los, e as fábulas, por exemplo, nós também líamos, pegávamos no livro de texto e cada um de nós. Eu lembro-me de fazer de corvo, que tive que subir para cima de uma mesa e estive lá. Mas repara, na altura eram técnicas de ensino-aprendizagem muito inovadoras, muito novas. E ele, de facto, criou-nos essa vontade imensa de ler e de escrever e com aquilo que ele tinha, não é? Havia escolas que já tinham bibliotecas, as escolas mais, não do ensino básico, mas as outras, todas já tinham bibliotecas estruturadas. Eu calhei numa que não tinha, mas que tinha um professor com uma imaginação fantástica. E acho que isso nos deu a todos nós, e a mim principalmente, um mundo para explorar. Os livros ficavam na sala, nós mexíamos nos livros, nós trocávamos os livros. E trazíamos os livros que tínhamos lido e que tínhamos gostado. E isso foi extremamente importante.